Chegue perto, cidadão, que nós vamos conversar. O assunto é energia, sobre como aproveitar, pensando na poluição e no futuro melhorar. Se o assunto é energia, o petróleo é importante. Ele é não renovável, mas ainda é abundante. Na economia mundial, seu papel é fascinante. Entretanto, meu amigo, é preciso estar ciente. Seus combustíveis derivados emitem gases poluentes, aumentam o efeito estufa. Seu uso deve ser eficiente. Dentre os gases mais nocivos, temos os óxidos nitrosos. Assim como o CO2, seu excesso é perigoso. Chega na atmosfera, causando grande alvoroço. Reduzindo o consumo, nós podemos evitar que esses gases nocivos sejam lançados no ar. Se você não sabe como, preste muita atenção, a aula vai começar. A principal forma de energia para o consumo utilizado baseia-se na queima de combustíveis fósseis. Os grandes navios petroleiros, além de possuir um motor de propulsão a diesel, também possuem motores auxiliares, que são responsáveis por gerar energia a bordo. A geração de energia utilizando motores a diesel e um conjunto de geradores também é realizada nas plataformas petrolíferas. Temos exemplo aqui de um motor a diesel a combustão e um gerador. A má notícia é que os gases produzidos no processo de combustão são em sua maioria prejudiciais ao meio ambiente e à saúde. Dentre os gases estão dióxido de carbono e os óxidos de nitrogênio. Com o objetivo de atender a legislação que controla as emissões de poluentes, tais como as normas Euro, bem como melhorar o rendimento do motor com baixo consumo de combustíveis, é necessário desenvolver novas tecnologias para a redução dos gases. Uma tecnologia bastante inovadora é a utilização de gases de exaustão para a redução das emissões de óxido de nitrogênio e melhorar a eficiência do motor. Tal tecnologia já é aplicada nos motores a diesel de caminhões e pode ser estendida à indústria offshore. Basicamente, a tecnologia EGR consiste na diluição parcial dos gases de admissão com os gases de escape originados da queima de combustível, que proporcionam um atraso no início da ignição, reduzindo a temperatura de chama e a quantidade de emissões de poluentes, sendo este o principal agente que interfere na produção de óxido de nitrogênio. O gás de escape é resfriado pela própria água de resfriamento do motor. A razão da mistura entre os gases de exaustão e o ar de admissão pode ser realizada por uma válvula que controle tal proporção, segundo a demanda de potência requerida, aumentando a eficiência do motor. Na indústria offshore, este resfriamento pode ser realizado, por exemplo, utilizando a própria água do mar.